Só deixa eu então configurar aqui a câmera. Ah, parece de boa. Da hora. Esqueci onde é a configuração. Ah, tá. Levantar a câmera, né? Fazer o quê? Jogar assim na mão mesmo. É, vamos assim por enquanto. Ah, vou jogar essa aqui mesmo. Tem limite mesmo? Não precisa jogar na dificuldade mais alta para conseguir os troféus de dificuldade. Então não tem por que ficar me esforçando não. Bora. Contra todo o mal conjurado do inferno, toda a perversidade produzida pela humanidade, nós enviaremos a eles só você. Estampar e lacerar até o fim. Quase 60% do nosso planeta foi consumido pelos invasores. Captamos o sinal do sacerdote infernal. Algo está marcado, mas o sinal não vai aguentar muito tempo. Pois é ele que eles temem, não o homem. O exército. Eles temem a marca da fé. Uma arma.
sei se eu coloco. Deixa eu colocar a câmera no meio aqui pra ver como que fica. Acho que em cima mesmo já não. Até que não atrapalha tanto. Vamos ver. Pronto. Acho que fica até melhor. Ah, caceta, né? Deixa eu apertar o R3. Carai, minha cabeça. Rapaz, que merece. Ok, aí eu acho que eu tenho que ter combustível, né? Toma! Que delícia, hein, velho? Puta que pariu. Só dá um soco e mal. Bombas adesivas. Caça de arma, Petro, segure. L2? É. Aí também, você tá com o mundo liberado, cara. Corre aí. Aqui, ó. Aí. É, tem que matar. Toma. Eu esqueço que eu não tenho mais renda. Eu ainda não tenho dash.
Corre, corre. Corre, garoto, corre. Cadê? Ih, rapaz. Já vi esse galão aqui de combustível. Tome. Missão. Vai te lascar, vai te lascar. Agora tá aberto. Esse deve ser coletável. Você. Minha alma segue protegida. Você não pode. Capô. A cabeça do cara, velho. O primeiro sacerdote infernal foi exterminado. Dominação demoníaca da Terra foi reduzida em 36,8%. Restam dois sacerdotes infernais. Deixa eu ver pra lá. Caralho, tem nada, velho. Merda. Pode, mas não pode. Faz um update pra minha arma. Automático então. Tá, eu tenho que apertar a seta pra cima pra trocar. Legal. É a armadura, né? É a armadura. Tá. Toma no soco. É bom sair no soco com os demônios. Carai, não vou perder X1 pra eles não, né? Peguei nas costas dele, né? Será que é pra cair? Tem mais armadura aqui, só. Corre! Boa, que armadura aqui.
Vai, capeta. Venha. Ai, gente. Espero que venha a munição aqui, veio. Toma. Ai, cara. Ai. Não. Cuidando também do... Tá faltando dash pra mim aí, hein? Falta do dash. Ai, caiu tudo aqui, velho. Bate na zoeira. Toma! Vem! Ah, morre, capeta! Morre! Não! Boa! Pela da puta, vai! Ué, velho! Ali é o ponto fraco do cara! Vou morrer! Morri! Beleza! Tum. Tá, eu tenho que atirar na torreta dele primeiro para depois pegar, para depois matar. Tá. Caralho, não morre não! Ai! Gostei! Dá uma coisa pra mim. Boa, matei o primeiro Arachnotron. Certinho agora. Eita! Larga! Lá, tá. Acabou meu combustível, hein? Acabou o combustível, cuidado! Cura, boa. Então, não precisava ter pego agora. O gastei à toa. Fiquei à toa. Toma. Tchau. Toma. Tchau. Caralho. Vou morrer pra ponto de vida. Pegar munição. Nice. Acabou? Ah, acabou sim. De boa. Rapidão.
Pronto. Onde que tá? Aqui, né? Beleza. Nada mal. Que acho que pra pegar o mapa, né? É, isso mesmo. Aí ele marca onde que tá tudo. Caralho. Isso é pra cacete, né? Vai, capeta! Porra, uma armadura aqui, legal. O que mais tem aqui? Nada. É. Seu viola. Morre. Au! Aqui. A trilha sonora aqui é vida demais, não tem mais, velho. Tem alguma saída pelo jeito. Mais ninguém não, vai, vai. Essa acabou a munição e outra arma lá, hein? Acabou. De 12. Toma. O que é light? De armadura. Cadê como que eu vou abrir esses negócios aqui depois? Eu tô tentando ver como que eu vou. Ih, rapá! Ferrou! Pera aí! Me dá munição aí! Valeu! Valeu, valeu, valeu! Boa, caiu no abismo. Otário! Thank you.
porra. Bacana, hein? Ui, carai, perdeu. Perdeu o outro. Peraí. Sai. Sai. Ih, rapaz! Tô morrendo, tô morrendo. Caraca, agora que eu vi que tinha um outro. Sai. Tem combustível ainda. Morri. Eu pensei que tinha só um, são dois. Galões pra acabar com o mundo, lascar. Nossa, 3 de vida. Caraca, fudeu. Fudeu. 9. Já era. Não tem como não, velho. Tchau. Olha eu morrendo. Nossa, fudeu. Nossa, velho, quase! Ah, não! Tava de boa, cara. Tava quase tudo sob controle. Cadê você? Otário. Ô, pião, sai. Pô, oh, legal, não sabia. Tem aqui um pouquinho de vida pra usar. E toma. Subi não. Caralho, não consegui subir ainda. Vai se lascar, hein. Vai se lascar. Toma. Toma também, hein. Cadê? Toma. Pronto, mais uma
Faz munição pra mim. Aí, suave. Agora. Pode descer. Opa. É merda não, hein, velho. Vai merda não. Boa. Ai, caralho. Corpo. Morre. Passarem. Caralho. Droga, eles não param de quebrar. Por que eu ganhei esse troféu? É, 33 execuções gloriosas em um único espaço de salvamento. Suave. Nem fez som no troféu. Vai, se lascar! Boa. Putz, parece uma tarja preta. Nossa, que merda. Ai, carai! Sai! Sai! Morre, capeta! Peguei vida aqui, tá bom. Só queria saber como que abre essas grades depois. Capeta. Eita porra. Ah, dá pra escalar? Ah, rapaz. Escalada em primeira pessoa não é legal. Ainda bem que eu tô vivo ainda. Não fala nada, velho. Ah, tá. É o R3. Lasquei. Ah, agora me lasquei. Ainda não. Ah, agora me lasquei. Eu sou muito ruim de mira, velho. Ah. Fudeu. Não, velho, não.
tem munição de shot, tem munição de boa. Só não tem combustível, eu acho. Tem não. Não, troca. Bomba. Graças à iniciativa Tão Infernal da UAC, a humanidade atingirá seu potencial máximo. Ai, meu olho. Nice. Agora foi, garoto. Aqui tranquilo, dardo de precisão. Granada de fragmentação L1. Tá. Ficar com o demônio tem que engolir. Tá. Ai, carai, fudeu. Ai, que delícia. Abre a boca. Pulo. Finalização da hora, velho. Dash, pô. Aí. Oh. Quanto tempo ainda pra liberar essa merda, viu? Aí. Toma. Finalizar. Mais um? Porra! Vai lá, vamos encerrar pra abastecer aqui, vai. Abastecer. Tá ótimo, só dá pra.
Toma! Lascar. É granada, toma. Aí, toma. Que eu vou agora. Aí, né? Tá bom. A UAC gostaria de agradecer pelo seu apoio durante esta transmissão. A grava vai ficar aqui? Tá. Eu acho que não dá. Até de novo. Tá. Não é lá em cima, é pra cá. Agora tem que escalar. Rapaz, será que é o canto ali? Eita porra! Agora. Sobe antes que pega fogo, boa. Legal. Bora. Ai, caralho. Não. Ô, velho. Toma. Acho que pode. Tchau. Eita, pô. Vai. Larga a mão aí, ô, capeta. Agora, hein? Será que é? É, tem que subir. Tem que escalar, não tem jeito. Deixa eu ver pra onde que fala pra ele. Ok, não sei como eu vou entrar aqui, mas beleza. Não. Não sei como eu vou escalar. Cair? Era isso mesmo. Eu acho. Vai, garoto. Vai.
Ali, ó. Tá vendo? Deixa ele se matando, né? Eu acho. Vou vir daqui. Eu acho que é vir daqui, hein? Tô tão lerdo assim, velho. Dois! Mano, duas mordidas desse cara já fui. Caralho! Mano, só pode ser sacanagem esse jogo. Sério. Pera aí, rapidão. Testando. Um, dois, três. Beleza. Tá bom, som. Pensei que tava muito baixo o meu microfone. Bem... Agora. Come! Passa lá, cá. Puta que pariu! Só tem uma granada. Ah! Ferrou. Nossa, velho. O bagulho é tenso demais. Vou tentar mais uma vez. Bora. Errei. Toma. Toma. Beleza. Isso. Vai. Ah, caralho. Já errei a granada. Vou esperar carregar. Carrega. Vixe! Agora lascou. Agora carregou. Ah! Porque eu errei de novo! Mano! Que bagulho merda! Deixa eu tentar de novo. Quase. Quase caí, velho. Porrada aqui. O louco, ainda bem. Apontei no de baixo, mas não é melhor ainda. Agora finaliza. Opa. Tchau. Toma, toma. Toma aqui, vem. Tô dormindo. Toma na cara. Cadê meu dash, caralho? Eu quero dash, senão eu não vou conseguir desviar de nada. Agora! E agora, hein? Engoliu. Tchau. Porra, pior ainda. Ah, não gosto desse cara, velho. Toma.
Corre, meu garoto, mas corre! Fala da puta. Continua, né? Fazer o quê? Ai, cai! Bora! Só vai! Errei! Ele não! Agora! Tá! Só porque eu consegui fazer uma finalização diferente? Eita porra. Vou até fazer um load aqui. Um reload aqui, porque eu não vou conseguir sem granada. Sem granada eu não consigo, não. Tem como não. Tinha acabado com algum já, né? Toma. Oi. Agora vem lá. Isso, sem gasolina. Já era. Beleza, tinha tempo. Ah, que isso, velho. Não vai ser nada também. Mas já era. Como não? Isso que eu tô no normal, velho. Imagina no hard essa merda aí. O jogo já é difícil. Os caras vão lá e dificultam essa bodega. Tá louco. Ai, ai. Pegar a armadura? Peguei. Errei o zumbi, velho. Errei aqui o outro zumbi. Carrega! Carrega, bendito. Carregou. Mais um, velho! Porra!
aparece aí, aparece. Não, velho. Rapaz, fudeu. Esqueça o futuro. Só quer aproveitar. Não acertei. Fudeu. Ótimo, achei vida e munição. Bom. Não é. Ah, já morreu ali. Quase, bora. Tchau. Deu pra se safar ainda. Graças a Deus. Porra, sai! Ali. Não, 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 não. Não. Ai. Pariu! Ele tá vivo. Ah não, velho! Eu acredito que o último resquício que ele deixou me matou. Bora. Ai, carai.
Tá bem que ainda tô vivo. Tchau. Alô. Toma. Morre. Agora fudeu. Fudeu. Toma. Morre, capeta. Eu vou ter que ter um morre, velho. Ah, agora foi. Peguei a própria granada dele. Caralho, da hora. Maker está por perto. Dentro daquela cidadela demoníaca, marcarei a localização em sua interface. A reunião dos sacerdotes invernais está logo acima da sua posição. Minha análise indica que há um evento nesta instalação. Tem munição dos dois. Certa viagem rápida desbloqueada perto do final de uma missão. Ai, tô acabando essa missão. Fast travel. Não, não fala de futuro, tá? Não fala nada. Esse bagulho é cabuloso, velho. Está presente nesta reunião, mas quando fora no seu domínio, em todos os aspectos é indestrutível. Como pode? Nenhum homem pode passar pelo portão, isso é... Isso não me impede nada! O sacramento desse mundo para a grande Kamaker será feito. E a energia será restaurada mais uma vez. Como foi escrito, com as almas dos descrentes. Você não vai salvar eles do seu julgamento. Ativando o portal agora. Porque era você quem tinha o papel de cumpri-la. Ih, rapaz, tem mais coisa pra fazer. Mas... coisa tem é brinquedo e trapaça. Pode achei todos. Thank you.
Caraca, até o level do... Se eu levo conta até... Até o level do multiplayer conta aqui na campanha, caraca. Vou tomar um banho, comer alguma coisa, depois eu jogo, mas...